En. Vamos lá. Para o cais, previsão do tempo, tempestades sinistras e temporais. Porém, vai em frente, faz o que tu queres, é tudo dali. Eu sei, navego a 32 natais, e não só por isso, os tratamentos medicinais, legais ou ilegais, químicos ou naturais, biolais e miglais. Suas táticas desleais que mantém o gado no pasto e os burros nos currais. Black Elimina Mamba Dump Style, Hagamuffin Samurai, contra os demônios imorais. Vai!